Fala, torcedor do Santa Cruz! Temos notícias do Santa Cruz para você, torcedor. Na verdade, é de um jogador que despertou aí a atenção de muitos torcedores do Santa Cruz. É verdade, galera, de um atacante veloz, que joga bem pelos lados e que já teve destaque tanto no Náutico como também no Sport e até outros clubes do Nordeste e do Brasil. Estou falando dele, Rogério. Lembra dele? O Neymar do Nordeste, isso mesmo, torcedor. Atualmente ele está no tricolor das Tabocas, está jogando no Vitória de Santo Antão, a Série A2. E eu já faço uma pergunta para você: você acharia uma boa Rogério vir em novembro para fazer a pré-temporada e jogar em 2025 pelo Santa Cruz? Já deixe seu comentário. Mas também pedi a você um favorzaço que vai nos ajudar bastante a dar prosseguimento aqui. Sempre no nosso canal. A partir de agora vamos estar trazendo vídeo constante, tá, torcedor? Deixa o like, se inscreve no canal, você que ainda não é inscrito. Se puder, ativa o sino das notificações para não perder nenhum dos nossos vídeos, porque esse mês de julho e diante promete ter muito conteúdo para vocês. Então vamos estar falando sobre essa situação, né? O Rogério deu uma entrevista ao canal do Luna, onde eu quero dar os créditos da matéria. Foi lá em Vitória, entrevistou o Rogério e falou sobre essa possível ida, quem sabe, para o Santa Cruz em novembro, né? Fazer uma pré-temporada. E aí, o Rogério falou o seguinte, que sempre seria uma boa oportunidade, né? Tá jogando no time feito Santa Cruz, no time nos três grandes da capital, até disse. Eu passei pelo Náutico, passei pelo Sport, a rivalidade é muito grande. Entretanto, não joguei pelo Santa Cruz, mas se dependendo da proposta, poderia ser uma oportunidade para o jogador, né? O jogador que tem 33 anos atualmente, tá, torcedor? Tá fininho, eu posso dizer isso, tá fininho. Tô acompanhando um pouco da Série A2, o Vitória jogou a primeira rodada e é um jogador que jogou pelos 90 minutos, né? Então, Rogério aí tem uma experiência muito vasta, principalmente pelo futebol nordestino. Chegou a jogar também no São Paulo, vocês bem lembram, né? E eu gostaria de saber de você, torcedor. Você acharia uma boa o Rogério estar vestindo a camisa do Santa Cruz? Ou, na sua opinião, ele já é um ex-jogador em atividade? Eu quero saber dos comentários do torcedor do Santa Cruz. Santa Cruz, galera, que tá aí focado, né? Nesse sub-20. Vai jogar quinta-feira contra o Belo Jardim, né? Se ganhar, já avança para a próxima fase, independente do jogo que fizer com o Sport, né? Ainda tem um clássico das multidões pela frente que foi adiado. Então, se o Santa Cruz vencer, já garante vaga para a próxima fase do campeonato aí pernambucano sub-20. É uma boa, né? A garotada que está jogando a base, está querendo aí trazer esse título para o Santa Cruz, que o ano passado foi vice-campeão. Então, são notícias importantes que a gente traz aqui. O Santa Cruz também está fazendo uma parceria com clubes da África do Sul e também, se não me falhar a memória, do Paraguai, para vir tá jogando aqui no Arruda, sem muitos custos para o clube, né, através de uma parceria. Então, será muito interessante para o Santa Cruz, quem sabe, estar trazendo e revelando novos talentos, porque isso sempre foi. É a prioridade em outras décadas, né? Santa Cruz que revelou vários jogadores aí para o futebol, inclusive o pentacampeão Rivaldo, Ricardo Rocha, entre outros tantos jogadores que vestiram essa camisa do Santa Cruz. Então, galera, desde já convido a você a deixar o like, a se inscrever no nosso canal, ativar o sino das notificações e compartilhar demais esse vídeo no grupo de WhatsApp, Facebook, Instagram. Fique à vontade. E aí, torcedor? Rogério, é uma boa para o Santa Cruz? Deixa aí seu comentário. Fica na paz, fica com Deus. Vou deixar aí o trecho da entrevista do Rogério para que você possa estar vendo o que ele falou a respeito se surgisse uma proposta do Santa Cruz. Acompanha aí. Na carreira e tu conseguiu jogar bem em dois grandes clubes aqui, no Náutico e no Sport. Como é a sensação assim de porque tem muito cara que passa, né, e não consegue ter um desempenho legal e tu conseguiu ter com as duas torcidas e nos dois clubes. Como é para você ter tido sucesso nesses dois clubes? Cara, é difícil, né? Você sabe que a rivalidade é enorme, né? É duas equipes grandes do Nordeste, sem sombra de dúvida.
O Náutico abriu as portas para mim no começo da minha carreira, né? E depois eu voltei para Recife para jogar no Sport. Isso pesa muito. Alguns torcedores não levam na esportiva, outros já levam com a rivalidade mesmo, né? De falar, jogou no Náutico, não quero jogar no Sport, não vou jogar no Náutico, jogou no Náutico, jogou no Sport. Sim, mas é assim, eu penso comigo, né, que eu sou funcionário. Funcionário do clube. Eu não posso falar que o Náutico é ruim, o Sport é ruim, ou até o próprio Santa Cruz é ruim, porque amanhã nós é jogador, a gente depende desse trabalho, em qualquer momento a gente pode estar atuando em qualquer equipe. Jogou no Náutico, jogou no Sport. No futuro, chegasse uma proposta do Santa Cruz, e aí, Rogério, vamos jogar uma temporada no Santa Cruz, fecharia o trio de ferro? Cara, né? É assim, como eu te falei agora, né? A gente é funcionário, a gente depende do trabalho, né? E se aparecesse a proposta, a gente ia pensar com carinho, a gente ia conversar, assim como outras várias propostas que ia aparecer, não teria problema. Então, assim, se Carlinho Bala é o rei e tu jogasse no Estrela, seria o príncipe ali do, né, de Pernambuco, né? Poderia pegar esse título aí, né? É uns títulos que, tipo assim, que é mais pra resenhar, né?